Ô, filhão, a gente precisa ter uma conversa um pouco séria. Olha, se é sobre a Norma Jean, podem ficar sossegados. Alex, minha filha te ama de verdade. Eu sei, ela já disse isso pra mim. Mas vocês não disseram que a gente não podia ficar junto? Eu também achei que era uma brincadeira de criança, que era um amor de fantasia. Mas ontem eu fiquei bem preocupada. Vi que a coisa é de verdade. Por isso, Alex, cuidado o que você vai fazer, filho. Vem cá, vocês só podem ser um pouquinho mais diretos? Eu não tô entendendo onde vocês querem chegar. Olha só, Alex, eu sei que você é super bom caráter. Eu confio em você. E se você não quer, acaba com isso de vez. Conversa com ela. Fala que você não quer e pronto, pra ver se ela te esquece de vez. Já vai ser difícil ela deixar de ter esperança, filho, te vendo todo dia. Ah, por outro lado, se você achar que tem alguma chance, a gente veio aqui dizer que apoia o namoro de vocês. Bom, já tá na minha hora. Pera aí, eu nem tomei café, calma aí. Eu também não penteei o cabelo. Eu não tenho nada pra fazer na rua, mas a gente deixa esses detalhes pra depois. Vambora, gente, vambora. Eu vou nem tomar café, vou passar uma fome na escola. Luciano, eu tô aqui mesmo depois de tudo porque eu não quero brigar com você desse jeito. E a gente precisa conversar. Eu não quero papo. Mas eu quero. Pelo menos pra você me explicar por que que armou aquela briga. Eu já te expliquei. Porque eu vi as suas fotos com o Caio. Você acha isso pouco? Eu acho, sim. O que é que tem de mais nas minhas fotos com o Caio? Pra você brigar daquele jeito, falar comigo do jeito que falou. O que é que tem de mais? O que é que tem de mais, Marina? Meu Deus, o que é que aconteceu com você? Foi a cidade grande que te deixou assim? Eu não sabia que você era tão cínica assim. Luciano, para com esse tom de voz. Responde a minha pergunta. Qual é o problema de eu ter tirado foto com o Caio? O problema é que você estava deitada na cama com ele. Peraí. Como é que é? Peraí. Ontem vocês me deram bronca pelo beijo. E hoje vocês querem que eu namore a Norma Jean? Filho, a gente não quer que você namore. A gente quer que você resolva a situação. A menina tá iludida, Alex. Ontem ela passou a noite inteira chorando. E aí a gente viu que a coisa é muito mais séria do que a gente imaginava. Olha, eu não pretendo enrolar ninguém. Muito menos machucar os sentimentos da Norma Jean. Então podem ficar tranquilos. Eu vou falar com ela. Mas eu não tirei foto nenhuma deitada na cama com o Caio, Luciano. Ah, tá me chamando de mentiroso. Não, eu só tô querendo dizer que deve ter alguma coisa errada. Essa foto não existe. Agora eu sou maluco. Marina, assume. Assume, é menos feio pra você. Eu não vou assumir nada. Tem alguma explicação pra isso, meu Deus. Isso não é possível. Explicação? A explicação é que você mudou. Virou uma garota sem caráter. Luciano, eu esperava isso de qualquer pessoa, menos de você. Desconfiar de mim? Você me conhece, poxa. A gente construiu o castelo de areia junto. Pensa que isso é passado. Porque você já destruiu todos os castelos. Agora quem nunca mais quer saber de você sou eu! Você esquece que eu existo! Norma Jean. Ah, não, Alex, eu tô toda borrada, tô horrível. Vira pra cá. Você gosta de verdade de mim, né? Você nunca reparou que eu vivo escrevendo seu nome nos meus cadernos? Não, Madinha, eu queria te dizer uma coisa. Não, Alex, não vem com esse papo de mãozinho, não, que eu tô cheia. Não é nada disso, olha só. A sua mãe e meu pai liberaram o nosso namoro. Que namoro? A gente não tá namorando. Não, a gente ainda não tá, mas... Nosso beijo foi bom e eu andei pensando... Por que não dá uma chance? Ai, meu Deus, isso é bom demais, mas é verdade. Peraí. Senta aqui. Peraí. Tá bom, continua. Quer namorar comigo? Para! Meu Deus, eu não acredito. Acho que eu vou desmaiar. Não. Eu não vou desmaiar, não. Eu vou te beijar.